Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao Papo de Dinheiro, seu podcast, seu programa de educação financeira, finanças pessoais. Eu sou Felipe Nascimento e hoje, especificamente, a gente está gravando o Papo de Dinheiro daqui do stand da Nelogica, da BMC News, dentro da Expert, com o grande amigo Raoni Rossetti, CEO da Melver. Um prazer te receber aqui, viu, Raoni? Felipe, é sempre um prazer falar contigo. Obrigado pelo convite. Muito bacana. Inclusive, né, a gente está nesse ambiente onde vê centenas e centenas de pessoas se movimentando, buscando falar um pouco mais de investimentos, falar um pouco mais de educação financeira. E eu queria começar esse nosso papo, Raoni, perguntando para você sobre essa trajetória, sobre a sua expertise no mercado, sobre a Melver, como que foi essa construção, como que foi esse seu caminho, né, ao longo dos anos para chegar até aqui, para a gente poder bater esse papo sobre a educação financeira. Felipe, eu sempre gostei de exatas. Eu acabei optando pela engenharia mecânica. Uhum. Muito inspirado no meu avô, trabalhava com ele no ferro velho, um desmanche de carros lá no interior de São Paulo. E lá na engenharia, no intercâmbio que eu havia feito para a Alemanha, e uma noite qualquer, na casa de um amigo brasileiro, eu via o computador dele ligado e tinha uns gráficos se mexendo, várias cores. Eu cheguei para ele e falei, Laurinho, o que é isso, cara? E se sobe e desce, esse movimento no seu gráfico, eu estagiava em engenharia mecânica na época. Ele, Raoni, isso aqui é um home broker, é uma plataforma de compra e venda de ações. E ali foi um primeiro contato e foi o meu início no mercado financeiro. Daquele dia em diante, nunca mais parei de utilizar o mercado. E aí meu intercâmbio estava acabando, eu recebi um convite para continuar na Alemanha e eu aceitei. Aí, Felipe, eu voltei para o Brasil para ficar só 3 meses no Brasil, ia trancar a faculdade no Brasil e ia voltar para a Alemanha sem data para retornar para o Brasil. E cheguei no Brasil e falei, quer saber, tenho 3 meses, quero aprender mais sobre esse tal de mercado financeiro, vou arrumar um estágio em uma corretora. Entrei no site da Bolsa, antiga BMF Bovespa, mandei currículo para todas, caí na XP, só que era uma XP há 17 anos. Embrionária ainda. Embrionária, cara. Era quando eu cheguei para ser entrevistado, tinham 4 pessoas na XP. A XP eram 4 pessoas? Não, a XP em São Paulo eram 4 pessoas, uhum, e tinha umas 20 e poucas no Rio de Janeiro. Então foi o comecinho, e assim eu comecei a minha jornada. Pô, que bacana. E com quem que você falou? Como que foi esse approach, né? Essas 4 pessoas, como que foi esse caminho de construção, Raoni? Nossa, né? Adorei a pergunta, eu lembro muito bem da minha entrevista. Eu tinha acabado de sair de uma entrevista no Credit Suisse, né, um grande banco global, todo requintado. Lembro muito bem da mesa de madeira do Credit Suisse, uma mesa dessa grossura. Assim, falei, nossa, que as pessoas têm uma mesa dessa grossura, né? Deve custar uma fortuna isso daqui. E eu cheguei na XP cheio de pedreiros. De fato, pedreiros mesmo, construindo ali o escritório. E aí começou a entrevista. E eles perguntaram sobre o Raoni, não sobre o meu conhecimento no mercado financeiro. Perguntaram o que eu gostava de fazer, se eu praticava algum esporte, da onde, como que era a minha cidade de natal. Eles estavam muito mais preocupados com o Raoni indivíduo do que com o meu conhecimento no mercado financeiro, que era muito raso. E aí me conectei muito com a XP. A XP, acho que de fato, ela está preocupada comigo e me ensinar para que eu possa crescer aqui. E eu decidi, ao invés de ficar num grande banco de investimento global, ficar numa empresa em São Paulo com mais 4 pessoas. Decisões mudam trajetórias, né, Raoni? Talvez num Credit Suisse isso ia ser mais um, ou um dente de uma engrenagem, e na XP você conseguiu construir o Raoni, né? E a XP, eu tive a oportunidade, Felipe, de na XP ter grandes professores que não eram professores. Uhum. Quero dizer com isso, profissionais que sabiam muito de mercado, sempre muito dispostos a ensinar. Então eu queria saber sobre mercado futuro, tinha uma pessoa para falar de mercado futuro. Queria saber sobre opções, que foi a minha porta de entrada, tinha os melhores sobre opções. E a empresa ia crescendo e trazendo pessoas com essa cabeça de trabalhar muito. A gente trabalhava muito, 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 muito. E também de agregar para as outras pessoas. Raoni, os 3 meses não ficaram nos 3 meses, né? Viraram os 3 meses, depois viraram 11 anos. Esqueceu aí, da Alemanha? Os meus pais, eles sempre me apoiaram em tudo. Agora imagina chegar para uma família classe média. Minha mãe trabalhava com estética, meu pai cabeleireiro. E me deram educação com muita dedicação, muito esforço. Aí eu chegar para eles e falar, olha, sabe aquela minha bolsa que eu consegui para continuar na Alemanha, trabalhando na Robert Bosch, uma multinacional? Pois é, não vou não. Vou ficar aqui na uma grande startup, ou melhor, numa startup ainda embrionária, XP. Meus pais apanharam de cara,
Dois anos depois, um amigo que morava na Alemanha voltou ao Brasil e trouxe minhas malas. E eu deixei tudo lá. Ah, que eram só 3 meses. Deixou tudo lá? Tudo lá. Tudo que eu tinha, minhas roupas. Eu voltei pro Brasil, um jovem explorando a Europa. O que, que eu trouxe pro Brasil? Eu trouxe cerveja e vinho. A roupa ficou tudo na Alemanha. Era só o que precisava na mala, né? Eram 3 meses. Trouxe o mínimo. Ô, Raoni, interessante que você falou, né? É, olhando para o lado, para a mesa do lado, na XP, você encontrou grandes professores, né? E é interessante que em várias trajetórias, com várias pessoas com quem a gente conversa, essa figura é sempre determinante, né? O professor, a pessoa que te ensina alguma coisa ou que te mostra um caminho. Queria que você falasse um pouco mais sobre essa figura ou figuras, né, que foram importantes no seu caminho e como que elas acabaram te moldando, como elas acabaram moldando a sua profissão, né, e seu estilo de vida. Eu gostaria de exaltar, então, 4 pessoas. As 4 pessoas que me deram oportunidade lá na XP. Primeira delas, Bernardo Bongean. O Bernardo, ele tinha chegado na XP a convite do Guilherme Benchimol para estruturar o institucional. Uma pessoa muito humana. Ele fez essas primeiras perguntas tentando entender o que era o Raoni como indivíduo. Eu chamo ele de paizão. Meu paizão do mercado financeiro. Né? Somos muito próximos até hoje. Segunda pessoa, eu vou falar essas 4 pessoas, mas não tem ordem de importância, as 4 são igualmente importantes. Carlos Alberto Ferreira Filho, ele foi o meu diretor ao longo dos meus 11 anos na XP. Geralmente uma grande, em uma empresa, né, que ela não era grande, mas ela foi se tornando grande, as pessoas elas transitam muito. Os meus 11 anos eu fiquei lado a lado com o Carlão. E o Carlão, ele me deu espaço, ele me ensinou, ele me deu oportunidade, ele me convidou para ir para Nova York, tocar parte da expansão internacional da XP. Cara incrível, meu padrinho de casamento. Outra pessoa, muito importante, Bruno Bagnoli. Bruno Bagnoli, o que ele me marcou logo no começo, cheguei na XP, fui ganhar meu primeiro bônus, e eu queria realizar um sonho do meu pai, que era ter uma televisão de tela plana. Eu falei, vou comprar a TV. E na época, a TV era muito cara, mas eu queria dar a TV pro meu pai, para agradecer um pouco de tudo que ele havia feito por mim. E eu não, meu cartão de crédito não tinha limite. O Bruno, vem pra cá, pode comprar no meu cartão e você me paga quando der, como puder. São coisas que talvez hoje, em termos financeiros, elas sejam pequenas, mas na época foi muito grandioso e mostrou muito com quem eu estava. E a 4ª pessoa, o José Sebastião, o Zé, um baita de um cara muito técnico, muito professor, muito atencioso, que me ajudou a fazer minhas primeiras planilhas, a falar com os primeiros clientes, pessoas diferentes, multidisciplinares, que junto comigo ali nós montamos o primeiro núcleo de ferro lá da XP em São Paulo. Ô Raoni, e dificuldades, né? Porque numa empresa crescente ou nascente ainda, né? Imagino que tenham várias dificuldades, várias barreiras que foram superadas, vários encontros ali que você acabou tendo que superar e ultrapassar. Como que foram esses momentos para você, até no sentido até da pergunta anterior, né, de professores, como superar esses obstáculos com essa ajuda, com as pessoas que estavam por perto de você? Você foi formulando a pergunta e eu fui já pensando na resposta. Vou trazer 4 momentos que me vieram à cabeça em ordem cronológica. O primeiro, eu ainda era estagiário na XP, só que eu estudava engenharia mecânica. Engenharia mecânica, Felipe, era período integral e a bolsa de valores funcionava no horário da aula. E eu sempre muito estudioso, e chegou uma hora, eu estava extremamente cansado, tirando notas baixas, o que não era comum, e eu cheguei para a XP e falei, XP, eu não vou aguentar. Eu cheguei a dormir no trânsito, parei o carro, eu estava na USP, parei no semáforo, apaguei no carro, de tanto sono, para tentar equalizar o trabalho com aquilo. E a XP, Raoni, a gente está contigo para um longo prazo. Tira 2 semanas de férias. Eu nem tinha direito a férias, era muito começo ainda. Tira 2 semanas de férias, resolve as coisas na faculdade e volta, que a gente quer você inteiro para sempre. Foi um momento difícil para aquele momento. Um outro momento difícil. Virei broker, atendendo grandes clientes. E aí eu fui convidado para começar a assumir algumas áreas. Deixando de ser um especialista para ser um líder. A XP sempre fez pesquisas de avaliação semestrais e as minhas notas eram muito altas, até que eu tive a pior nota da XP lá em São Paulo. E eu olhei aquilo e falei, nossa, o que aconteceu? Tirei a pior nota, eu tinha as melhores notas, com feedbacks ruins. E aquilo doeu no coração, mas eu olhei aquilo como aprendizado.
E eu procurei as pessoas, falei, olha, eu tive notas ruins, eu aceito, eu recebo. Agora me ajuda a eu entender que não estava legal para que eu volte para que eu cresça. Né? Então foi meio difícil, acho que muitas pessoas elas poderiam cair ali, e eu caí, só que eu usei aquilo para levantar. Bom, depois um outro momento que foi difícil, né, existe o tal do esgoto do mercado financeiro. Esgoto, já ouviu falar do esgoto? Não. A gente vê aqui tudo muito bonito, tal, mas existem pessoas muito ruins no mercado financeiro. E aí eu comecei a receber algumas ameaças. Ruins em que sentido? Barra pesada? Bandido, assim? Bandido, barra pesada. E eu comecei a receber algumas ameaças. Falei, não pode ser. Né? Ligações estranhas, mensagens. Falei, puxa vida, né? E a gente estava liderando o mercado, market share, volume de mini contratos, extremamente agressivo. Aquele foi um momento que eu pensei em sair da XP. Falei, puxa vida, né? Eu estava com medo de sair na rua. Andava em São Paulo com segurança armado. Pô, não quero isso. Eu estou ganhando dinheiro, estou aqui, vou sair para jantar com a minha esposa, o cara gigante do meu lado armado. A gente chegou numa quadrilha, a gente não conseguiu provar que era ele, mas era uma quadrilha, a princípio, de 8 pessoas, uma delas fugida nos Estados Unidos por esfaqueamento no Brasil. De algum concorrente ou algo do tipo. E até aí eu conversei com um amigo, ele é um grande especialista em cibersegurança. Ele falou, Raoni, quer saber? Vai para cima. Descarrega tudo que você tem de produto, de tudo mais, porque essa galera aqui vai só dito e feito. Fui lá, um monte de produto, ideias, descarreguei. Mas, Felipe, deu medo, cara. Sim. E a última grande decisão, essa foi um ponto de virada bem importante. Essa não deu frio na barriga, que foi minha decisão de sair da XP. Por que que essa não deu frio na barriga? Eu tava tão encantado com a educação, eu tava tão certo do que eu queria fazer e tão grato dos 11 anos que eu havia construído, uma empresa de 5 pessoas em São Paulo, 30 e poucas ao todo, e ali eram mais de 6 mil pessoas, pós-IPO, eu falei, não, agora eu vou montar a minha empresa. Vou sempre honrar a XP, o que a XP fez. Enquanto a XP quiser estar do meu lado, seja da forma que for, a XP é nossa parceira comercial e societária, a XP é sócia da Mel. Só que eu preciso construir meu próprio negócio. Então foram esses 4 grandes momentos ali, de virado. Momentos de inflexão, né? A gente costuma falar. E interessante que a gente pode até pegar um gancho que está presente em todos eles, né? Que é, de repente, um frio na barriga. Você falou que o último não tinha, mas imagino que até tomar a decisão ficou, pelo menos, pendendo para um lado, né? Vou ou não vou até tomar a decisão. E o receio, e vai com receio mesmo, né? Porque existe algo maior e melhor depois do medo, depois da barreira, né? Então é interessante que todos esses momentos que você me descreveu acaba tendo isso como ponto em comum, né? É agir apesar do medo e tomar as decisões e seguir com o seu propósito, com a sua visão do que é certo, do que é correto naquele momento. Né? Felipe, o nosso recurso mais escasso é o tempo. Sim. Eu associo a nossa vida a uma ampulheta. Uma ampulheta. Ampulheta que você vira, cai a areiazinha. Só que a ampulheta da vida, a gente não sabe quanto de areia tem do lado de cima. Então, procrastinar ou deixar muito para depois, mas quanto de depois a gente tem? Então, eu aprendi a me divertir tomando risco. Sim. E quando a gente toma risco, a gente aprende a tomar risco. Então, o segundo projeto, ele tende a ser um pouco mais fácil do que o primeiro, o terceiro do segundo. Então, depois de 11 anos, decidi sair para montar meu negócio, com mais de 300 pessoas no meu time, com experiência fora ou não, deu um frio na barriga, mas já foi tanta pancada levada que era um risco diferente. Pois é. Ô, Raoni, e aí isso faz parte também de um contexto que eu queria falar contigo, né? Depois de tantos anos, claro, você falou, não tive frio na barriga, estava convicto de montar meu negócio, já tinha construído muita coisa na XP, já tinha tomado pancada, já tinha superado, já tinha professores. Como é que foi essa mudança, né? O primeiro dia você pôs o pé na Melver, imagino. Como é que foi? Não. Você olhou, você falou assim, eu não tô na XP não, tô na Melver, e agora? Nossa, cara, foi assim. Foi uma segunda-feira, né? Meu último dia na XP. Saí de lá super feliz, super grato, mas é uma sensação estranha. É. Hoje, tanto tempo, tanta gente. E aí, liguei pra minha esposa, falei, Jaque, missão cumprida, 11 anos, tô chegando em casa.
Felipe, eu fiquei 2 dias sem conseguir desligar o telefone. Eu não esperava aquilo. Amigos, assessores de investimento, colegas de trabalho, clientes, fornecedores, jornalistas, todo mundo me ligando para tentar entender o que aconteceu. E eu vi aquilo com tanto carinho. Eu falei, nossa, né? Tanta gente assim, né? Querendo conversar. Aí no terceiro dia o telefone já não tocou mais tanto. Eu tava na casa de um amigo, o Vitor Mansur, na praia, no Guarujá. Aí eu sentado assim, minha esposa chegou pra mim e falou, Raoni, você precisa de problema. Falei, pois é, o que é problema? O problema é algo que ainda não tem solução. E qual que era a nossa ideia em família naquele momento, né? Tínhamos um filho, né, o Pedro. A nossa ideia era, vamos tirar um ano, não era sabático não, um ano de pesquisa e estudo. Vamos pra China, vamos para os Estados Unidos, eu queria muito para Harvard, é um sonho que eu ainda não realizei. Vamos para os Estados Unidos, vamos para Israel, vamos estudar tecnologia, vamos estudar as grandes inovações que estão acontecendo em educação. Vamos lá, então já fechamos a agenda do dia. Ah, e outro sonho que eu não realizei ainda, eu queria ficar uma semana no Egito sozinho, peregrinando no Egito. Bom, tudo combinado, as datas mais ou menos estabelecidas, bora começar, marquei a primeira viagem, Vale do Silício. Fomos pro Vale do Silício. Lá no Vale do Silício, o que aconteceu? Pandemia. Estourou a pandemia. Bem no período que você estava lá. Bem no período que estava lá. Entre Estados Unidos, a gente foi para os Estados Unidos, depois Cancún. Estourou a pandemia, a gente tentando entender o que estava acontecendo. Lá em Cancún, notícia para cá e para lá. Voltamos para o Brasil, né? Tudo fechado, home office, incerteza. Eu falei, puxa vida, né? Sou um cara de bolsa de valores, acertei um belo time, né? Mercado colapsando, eu quero montar a escola, né? De educação financeira. Vários circuit breakers acontecendo todos os dias. Outro, eu vendo aquilo lá, falei, meu Deus do céu, né? Falei, quer saber? É o melhor timing. Porque agora as pessoas, elas vão ter a consciência de que elas não sabiam investir, que elas não tinham educação financeira. Então agora é o momento perfeito para fazer. A empresa vai nascer agora. Não é daqui a um ano, não. E aí teve uma fatídica noite. Chamei 3 pessoas para se juntarem a mim. Uhum. Pedi uma pizza. Eu fui lá, trouxe a pizza e uma folha em branco. Aí servi a pizza. Falei, pessoal, eu tenho aqui algumas folhas em branco. A história que eu quero construir é mais ou menos essa. Quem é que está dentro? E aí 2 pessoas vieram. Outra não era o momento dela. Hoje ela está com a gente, mas não era o momento dela. E ali começou a primeira página da Mel. Ô, Raoni, num dos desafios que você citou foi quando você percebeu que você precisava fazer uma migração, né, de técnico para líder. Nesse processo todo, né, o que você trouxe para a Melver desses aprendizados? O que você trouxe, inclusive, para a sua vida cotidiana, na arte de, hoje você falou, várias empresas, né? Tem a Melver, várias ali juntas e enfim, fazendo trabalho, liderando pessoas, liderando equipes. E aí, o Raoni, daquelas notas ruins, né? Para agora, como que foi esse processo, essa construção aí? Até hoje, imagino que seja um bom líder, né? Senão não, acho que sim, não ia ter tanto resultado, né? Mas como é que foi esse processo? Olhando para trás, e esse nome eu trouxe já estando na Melver, eu chamo de teoria do mosaico. O que é o mosaico? Né? Mosaico é uma obra de arte composta por várias pecinhas. Tipo aqueles mosaicos que costumam ter em paredes de igreja, né? Então são vários azulejinhos. Se a gente chegar perto do mosaico e olha para o azulejinho, Felipe, ele não significa muita coisa. É um azulejinho quebrado. Agora, quando a gente olha um pouco mais de longe, aquelas pecinhas arrumadas, aquilo tem uma forma. E olhando para trás, a minha vida ela foi uma construção de um mosaico. Então eu era um cara muito bom de opções. Mas eu também queria saber risco. Então eu estudei risco. Mas eu também queria saber sobre renda fixa. Agora eu virei líder. O que eu preciso desenvolver? Quais são as habilidades e competências? Outras pecinhas, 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 pecinhas. E assim eu fui construindo. E aí quando eu fui montar a Melver, eu falei, puxa, mas peraí, né? Como é que foi lá atrás? O que eu fiz? E eu falei, nossa, então eu precisei daquela peça naquele momento. Depois dessa peça, depois daquela outra. Então muito da Melver era alicerçada nisso. Uhum. E aí as pessoas que eu vou trazendo para o time, começamos em 3, hoje somos em 56, devemos fechar o ano aí com umas 75 pessoas. Só no ano que vem a gente quer contratar 100 pessoas para a área comercial. Uhum. Então a gente pretende fechar o ano que vem perto de 200 pessoas. Então eu vejo as pessoas e eu não procuro ver um mosaico pronto. Eu procuro ver algumas peças e o potencial da pessoa trazer outras peças. Algumas que nós poderíamos oferecer na Melvin,
outra que nós nem queremos oferecer, nós queremos provocar as pessoas a irem atrás dessas peças, e outras que elas vão acabar construindo. E em relação à liderança do nosso time hoje, do nosso time de tecnologia, são 8 ou 9 programadores. Destes, 5 estão comigo há mais de 10 anos. 10 anos. Então, trabalhamos juntos na XP, eles saíram, estão comigo. E isso é uma forma de uma comprovação, né? É interessante porque, né, em muitos lugares, né, a gente vê... E até mesmo na área educacional, o pessoal fala, não, essa pessoa sabe muito, mas na hora de passar, na hora de liderar tal, não tem esse tato. É algo que dá para construir, o Raoni? Você falou, né? Você conseguiu, você foi atrás de saber várias coisas para conseguir fazer esse processo de liderança. Mas a minha grande dúvida é se dá para haver mesmo uma construção de uma liderança, porque muita gente fala, não, de repente o líder já é um pouco mais nato, já tem algo aptidão, que é dele, né? Uma aptidão de nascença ou construída até ao longo da primeira infância, da adolescência ali, depois de velho, tem gente que até fala, né? Cachorro velho não aprende truque novo. Eu vou trazer aqui o aprendizado que eu tive com o Marcos Boschetti, CEO da Neloge. Vou dar os créditos pro Marcos, que ele falou algo que eu sempre que tem um espaço como esse que você me deu agora, eu gosto de trazer. Nós não devemos ficar venerando algo que nós não temos ou conquistamos ainda. Então, se um indivíduo ele quer ser líder, ele não deve colocar aquilo em algo muito longe dele e ficar, nossa, meu Deus, é tão distante de mim, eu endeusando aquilo. Para algumas pessoas pode ser mais fácil, mais difícil, mas acho que se a gente quer, acho que todo mundo pode conquistar aquilo. Isso vale para técnico, vale para comercial, vale para liderança, vale para línguas, vale para conhecimento sobre trading, vale para tudo. Eu sou um otimista. Se estudar, se treinar, desenvolve. Qualquer coisa, qualquer habilidade. Vontade, empenho, resultado. Vamos lá, o que é vontade? Vontade é como se fosse a ignição do motor a combustão. É tipo a vela, ela vai lá, solta uma faísca. E aquela faísca faz o motor começar a funcionar. Isso daqui é vontade. Tenho vontade de ser um líder. Você não é, mas despertou. Tenho vontade de ser um grande comunicador como você. Não sou, mas a pessoa, ela despertou algo, vontade. O que é empenho? Empenho é fazer o motor, ele começar a ganhar tração, o carro começar a deslocar. Na prática, é o estudo, a dedicação, é o esforço, é a procura por aquilo. E o resultado é, de fato, o que vai ser conquistado com aquilo. A colheita. É isso. E assim, nós sempre teremos resultados. Sim. Esse é o ponto. Agora, qual tipo de resultado? Resultado não necessariamente é o que vai te agradar. Exato. Mas o resultado vale também como uma forma de você saber se você precisa ter mais prática, ter mais estudo, ter mais interação com aquilo que você tem à vontade para conquistar melhores resultados. Exatamente. Boa. Raoni, o papo tá bacana, tá muito bom, mas eu preciso fazer um intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com o Papo de Dinheiro aqui direto do stand da Nelogica, da BMC News, dentro da Expert, com o Raoni Rossetti, CEO da Melver. Então vou para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente tá de volta com o Papo de Dinheiro. Continue com a gente. Muito bem, estamos de volta aqui com o Papo de Dinheiro, seu podcast de educação financeira, finanças pessoais, hoje direto aqui do estúdio da Nelogica e da BMC News, dentro da Expert, recebendo grande Raoni Rossetti, CEO da Melver. Raoni, no bloco anterior, a gente estava falando um pouco sobre alguns momentos decisivos, a gente estava falando sobre sua trajetória e você falou de alguns professores, e eu queria expandir um pouco mais essa questão da educação, até porque a gente está nesse contexto, né, da necessidade do brasileiro ter educação financeira, da, inclusive, vontade que você falou de muita gente que está tendo de desenvolver essa habilidade de deixar de ser endividado, de guardar dinheiro, de investir melhor. E aí eu queria entrar um pouco nesse tópico aqui, né, do desenvolvimento da educação financeira, da necessidade das pessoas de terem acesso à educação financeira e como que isso linka, né, com toda essa trajetória que você contou do Raoni, né, desde lá da Alemanha, vendo um home broker, até chegar nessa construção dessa grande empresa que é a Melver. Como que está
essa situação da educação financeira na sua percepção atualmente e como que a Melver, o Raoni, estão inseridos nesse contexto para levar mais educação financeira para as pessoas? Adorei a pergunta. Vou trazer aqui alguns números do Brasil. Quase 79% da população brasileira é endividada. 79%. Uhum. Cerca de 30% dos brasileiros possuem uma conta em atraso. E muitas das contas em atraso, elas são pagas com endividamento. Uhum. O segundo principal motivo de divórcio no Brasil está atrelado a questões financeiras. Já existe um número muito grande de pessoas com menos de 30 anos sendo internadas com dependência de jogos, uhum, de apostas. 2023, mais de 50 bilhões de reais foram gastos em apostas esportivas. Até o meio aqui de 2024, estima-se que cerca de 60 bilhões de reais já foram gastos, mais do que no passado inteiro. E tem um outro estudo que eu vi, Felipe, que esse número já passou de 100 bilhões. Uhum. Isso está afetando o consumo por completo. Isso é falta de educação financeira. Então, entendendo isso, e mais, agora eu preciso voltar para aquela viagem que eu falei no primeiro bloco, que a gente foi lá para o Vale do Silício. Uhum, sim. Lá no Vale do Silício, andando com a minha esposa, do lado do Rio São Francisco, falei, já que a gente vai empreender educação, só que vamos empreender educação básica? Ela é professora de alemão, dava aula para crianças e para jovens. Vamos, e a gente é encantado, mas a gente nunca empreendeu de fato. Vamos fazer o seguinte, vamos empreender no mercado financeiro, onde a gente conhece, em carreiras, que é a nossa praia. Em algum momento, nós vamos voltar para as crianças, tentando levar uma educação de qualidade para qualquer criança com acesso à internet, assim como os nossos filhos terão. Vamos, a gente guardou aquilo no coração, foi no coração mesmo. Virou tipo um propósito. Propósito, né? Que a Melver começou, a gente completou 3 anos agora, em fevereiro de 2024. Agora chegou a hora. Vamos entrar em educação básica. A gente montou uma vertical ali na Melver, na qual nós produzimos material de educação para crianças do primeiro ao nono ano do ensino fundamental, mais o ensino médio. Uhum. Trazendo, Felipe, a educação financeira de uma forma muito leve e agradável. Não conteúdo para crianças, vamos entender o que é a inflação. Não, vamos mostrar a inflação com objetos no supermercado. Só que falar de inflação para uma criança de 8 anos é diferente para uma de 10 anos, para uma de 14, até da forma para uma pessoa que está ali pré-vestibular. Então a gente tem essa área, e é uma área muito, muito, muito envolvente, porque ela tem a Isa. A Isa é uma personagem que nós criamos, uma menina de 12 anos, da rede municipal, que ela quer estudar, e ela descobriu a tal da educação financeira e está trazendo os pais para o Tesouro Direto, ensinando os pais a como investir no Educa Mais. Então são muitos personagens que a gente está trazendo para envolver a comunidade escolar, para envolver as crianças e, sobretudo, envolver os pais. Uhum. Colocar os pais na educação. Então é algo muito bonito. Espero que a gente fale muito disso, não apenas hoje, mas ao longo de muito, muito tempo. Interessante que você falou, né? Virou um propósito e hoje vocês estão começando a colocar em prática e caminhando com essa questão. No caso da personagem, é interessante porque tem a questão dos sonhos, tem a questão das vontades, das conquistas. Por que é importante trabalhar nessa faixa etária, né, Raoni? É claro que a gente, quando vê, inclusive muitos projetos governamentais, foca no adolescente, foca nas pessoas que vão construir ali o FIES, por exemplo, que vão construir sua carreira, que vão entrar na faculdade, ou nas pessoas com já mais uma idade um pouco mais avançada, que talvez já teve ali uma base muito ruim ou inexistente de educação financeira. Por que trabalhar nessa idade? O que isso, na sua percepção, projeta de melhora no Brasil mais para frente? Vou trazer um exemplo que aconteceu com meu filho, Pedro, 5 anos. Ele foi no supermercado comigo, e na boca do caixa tinha ali um pacotinho com 4 carrinhos do Hot Wheels. R$74. Aquele monte de compras para lá, e o Pedro querendo Hot Wheels, e à noite cansada, compra aí, daquela sossegada. E foi por R$74, 4 carrinhos. E eu, puxa vida, mas o meu avô me levava para trabalhar com 2 anos, o ferro velho do meu avô. Eu já ia lá. Ele era uma brincadeira, mas não era só uma brincadeira. Meu avô, ele muito sábio, ele não era à toa que ele estava lá. Já me deixava mexer com o dinheiro. Eu falei, o Pedro vai começar a trabalhar. Aí eu comecei a levar o Pedro na Melva. 5 anos. Vou explicar o trabalhar.
Daqui a pouco vem a conselho no... tutelar aqui, vem me buscar, né? Já pôs ele para analisar uns gráficos. É, não, calma. Aí eu falei, Pedro, você vai trabalhar com o papai, depois da escola. Cada dia que você trabalhar, eu vou te dar 20 reais. Ele tava começando a entender os números e tal, 20 reais. 20 reais. Perfeito. Aí ele chegou na Melbourne comigo no primeiro dia. Ele foi lá, papai, o que eu faço? Falei, a gente vai fazer uma reunião. E tudo que o papai falar com o cliente, você vai desenhando. Aí ele ia desenhando, eu ia falando, ele ia me desenhando. Aí na reunião ele me cutucava, reunião com a B3. E aí foi lá, dei os 20 reais pra ele. Ele falou, agora a gente vai no shopping comprar o brinquedo. Falei, meu Deus, né? Ele foi pra casa. Ele pegou a mochila do Homem-Aranha dele. Mochila bonitinha assim. Colocou a nota de 20 reais lá dentro. Vamos no shopping. Falei, puxa vida, o que vai comprar com 20 reais, né? Tá bom, agora se prepara. Aí chegamos na loja, ele viu, eu quero aquele ali da Patrulha Canina, papai, dá? Falei, não, Pedro, aquele ali é 300 e poucos reais. É, não dá, né? 300 é mais que 20, né? É maior, Pedro. Tá, então eu quero aquele outro carrinho ali. Ah, esse daqui custa 90. 90 é maior, né, papai? É. Aquele outro. Aquela cartinha Pokémon. Também não dá, Pedro. Aí chamei uma moça da loja, uma vendedora, falei, dá pra comprar alguma coisa? Com quanto, Pedro? Com 20 reais. Ela olhou assim. Aí falei, Pedro, não dá pra comprar. E como assim, papai? Não dá. Falei, olha só, mas eu vou te ensinar uma coisa. Sabe contar até 4? Sei. 1, 2, 3, 4. Falei, então, você precisa trabalhar 4 dias na Mel pra comprar aquele Hot Wheels que você queria. Então, com 4 dias, você compra o Hot Wheels. 4 dias é muito, papai. Falei, então, é isso. Papai, ele fica fora porque com o tempo do trabalho, o papai ganha dinheiro. E aí eu comecei a trazer pro Pedro a relação entre tempo e dinheiro. Então, depois, Felipe, desde então... Ele, papai, mas para comprar aquilo ali, você precisa trabalhar quantos dias? E eu? Você então, precisa trabalhar bastante. Com 5 anos. Né? Achei muito legal isso. E lá nessa área de educação básica, na Melville, a gente fala hoje a princípio de finanças, mas a gente quer falar também de educação fiscal, é um assunto pouco explorado, mas é importante. A gente quer falar de empreendedorismo, do tempo, o valor do dinheiro, do trabalho, respeitando o esforço dos pais e também ajudando os pais a terem uma consciência mais saudável do bom uso do dinheiro. Você acredita que esse trabalho na educação básica, por exemplo, pegando alunos de escola pública, que talvez os pais não tenham uma relação muito saudável com o dinheiro, essas crianças elas conseguem levar para dentro de casa? Ou o trabalho que vocês propõem é também aproximar os pais nesse empenho, nesse diálogo que vocês têm com as crianças? Eu vou te contar exatamente o que a gente está fazendo agora e o próximo passo. Nesse momento... Nós atendemos, junto com alguns escritórios de assessoria de investimento, 11 escolas, totalizando 1.500 alunos. Mais ou menos 1.500 alunos. Nesse primeiro momento, nós vamos até a sala de aula, mais os assessores que compõem o projeto, e nós damos as aulas e os professores assistem. Isso, Felipe, é um começo, mas ele não é escalável, para a gente falar com milhões de crianças. Então, o que nós construímos agora? Um treinamento de educação financeira para os professores aplicarem na vida deles, assim como o treinamento para eles saberem ministrar algo que eles não vivem e que não aprenderam. Assim a gente ganha escala. Na sequência vem os alunos e junto com o material dos alunos, nós liberamos material para os pais. Então o pai tem aula de educação financeira com uma linguagem para eles. Então criança com a linguagem para criança, professor para o professor e o pai para os pais. Porque a gente entende que juntando esses três pilares, stakeholders, vai funcionar muito melhor. E de onde que veio a inspiração de também trazer os pais para aquilo, né? Eu vou buscar meus filhos na escola, falo, Pedro, o que você fez hoje? Eu brinquei. Manu, o que você fez? Fui no parquinho. Eu esperava que eles falassem, papai, eu vi a música tal, de não sei o quê. Eu falei, pô, será que é só comigo? Aí na reunião com os pais, só muito legal. Aí os pais também começaram a colocar isso. As professoras falaram, não, isso daqui é normal. As crianças, não, elas se divertem, mas elas não sabem ainda muito se expressar. E nós pedimos para os professores, não, mas se vocês passarem para a gente, qual é a música que vocês estão trabalhando, a gente coloca no carro. A gente consegue ajudar vocês. E com essa experiência prática, a educação financeira ela tem que ser diferente. Parte das atividades, as crianças têm que fazer em casa com os pais e os pais também têm que fazer atividade para colocar para lá. Mas não esporadicamente, como a escola tradicional costuma fazer, mas sim como parte da estratégia. Até no próprio currículo, né, que recentemente teve aquela história de ser uma matéria, de ter aulas de educação financeira, inclusive em sistemas transversais, né? Perfeito. Abordando todas as disciplinas, isso também contribuiria, o seu projeto estaria ali nesse meio, né? Sendo
um apoio, um suporte para essas disciplinas transversais. Felipe, inteligentíssima a sua pergunta. O que o MEC fez? O MEC, ele criou assuntos transversais. Educação financeira, educação fiscal, empreendedorismo. Essas três fazem parte de um conjunto chamado economia do MEC. O que o MEC não fez? O MEC, ele disse que é importante. Só que ele não granularizou o que ele queria. Exemplo, no quinto ano, educação financeira tem que ter esses tópicos, essas habilidades. Né? Na BNCC, eles trabalham com habilidades. Ele não falou. Ele falou que é legal, que é importante, deu uma motivação e saiu de jogo. Então, olhando para o material do MEC, eu falei, será que eu estou procurando o material do lugar errado? Aí eu comecei a ir atrás, eu fui atrás de algumas pessoas que ajudaram a construir aquele material do MEC. E o que elas me disseram? Elas disseram, Raoni, era um momento político importante para colocar aquilo. E nós já tínhamos a consciência de que não estava tão pronto assim. O que nós fizemos ao longo de alguns bons meses na Melver? Nós contratamos vários professores da rede privada, da rede pública, de várias disciplinas. Porque como é transversal, não vai ter um professor de educação financeira. É o professor de ciências, de português, de matemática, de educação física ministrando aquilo. E é com esses professores, cada ano a gente foi entendendo o que a criança está aprendendo, quais são os desafios, quais são as oportunidades. A gente foi construindo esse material e virou um grande dossiê que nós, inclusive, vamos ceder para o MEC, caso o MEC queira disponibilizar para qualquer outra instituição, a gente vai fazer isso. Porque educação financeira, a meu ver, não é uma competição, a Mel vai fazer ou não. Tem muito espaço e quanto mais empresas incentivarem e fazerem, melhor. Tudo, talvez, em parceria com os órgãos públicos. Queria que você falasse um pouco também dessa aproximação, né, de uma empresa privada com órgãos públicos, não apenas a Melver, mas existem várias outras que também estão fazendo bons trabalhos de educação financeira em vários lugares do país e que podem contar ou deveriam contar com esse suporte ou ser o suporte do público, né, Raoni? Como que é a importância até para a gente ter esse equilíbrio, né, do público com o privado? Exato, né? Bom, existe o mundo público e o mundo privado. Nós estamos transitando cada vez mais em Brasília. Eu tenho agenda quase que mensal em Brasília para falar com parlamentares, para procurar as pessoas que elas carregam a tese de educação. E muitas delas ainda não falam muito de educação financeira. Então, quando eu vou para Brasília, eu não vou procurar uma pessoa que fala de educação financeira, longe disso, uma pessoa que ela é entusiasta da educação. E aí eu apresento a educação financeira para elas, não querendo apenas participar de projetos, mas apresentando projetos e possibilidades, e é impressionante como a gente está sendo bem recebido. Tem aderência. Tem aderência. Por vários partidos, por senadores, deputados federais, deputados estaduais, prefeitos, secretários de educação, e aí vem os desafios do projeto, da contratação, das licitações, mas a receptividade, ela tá sendo incrível, incrível mesmo, muito maior do que eu esperava. Ô Raoni, a gente está chegando no fim aqui do podcast, e aí eu quero fazer uma amarração de tudo que a gente falou. Hoje, você está com um caminho muito bem trilhado aí na questão da educação financeira, com também a Melver atuando em outras vertentes, em outros braços, e eu queria pegar um pouco daquele Raoni da nota baixa, não quero só bater nisso, mas o Raoni da nota baixa em liderança. Como que está sendo esse olhar para o futuro, né? Com várias vertentes, com vários braços da companhia, e um Raoni que está também buscando se incrementar, se melhorar, se reinventar e buscar novos e melhores resultados. E também amarrando, deixando uma consideração final para o nosso público. Legal. O Felipe, a Melver, ela nasceu muito Raoni, minha marca pessoal, 11 anos de mercado, e a construção de uma marca nova, desconhecida. Então, no começo da empresa, a gente está no começo ainda, né, 3 anos, mas era Raoni falando de Melver, o Raoni puxando ali a marca, isso foi estratégico. E aí, cada vez mais, a empresa ela foi sendo conhecida, ela foi ganhando a sua representatividade. E hoje, a empresa ela está fatiada em 7 áreas de negócio. Tecnologia, assessoria de investimento, renda variável, certificações, cursos livres, educação básica, que a gente acabou de falar, e também advisory, que é uma área que a gente ajuda na parte jurídica, financeira. Bom, tem vários entregáveis ali dentro. E para cada uma dessas áreas, eu procurei um Raoni. Eu procurei um líder, uma pessoa com inspiração, transpiração, com vontade, boa capacidade de gestão,
dando autonomia, orçamento, mandato para elas tocarem essas outras, não são CNPJs, são áreas internas, para que elas pudessem crescer, ter presença com vocês na BMC, na mídia. Então, o Raoni de hoje, ele é um grande headhunter de pessoas, de líderes e pessoas que vão acreditar no nosso foguete, vão receber o lugar e vão poder crescer com a gente. Caçador de azulejinho de mosaico. É isso. Maravilha. Raoni, obrigado, viu, por estar aqui com a gente. Prazer te receber no nosso podcast e principalmente, né, nesse ambiente bacana que a gente está hoje. E sucesso para você. Legal, Felipe. Obrigado a todos que nos assistiram. Valeu. É isso aí, pessoal. Papo de Dinheiro hoje com Raoni Rossetti, CEO da Melver, aqui direto do stand da Nelogic e da BMC News, dentro da Expert. E o Papo de Dinheiro volta na próxima semana com mais assuntos, com mais entrevistados sobre educação financeira e finanças pessoais. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tchau, tchau.